Obrigado, professor. Valeu, professor. Obrigado aí. O que vocês estão assim agora? Não, beleza, o senhor tá certo. Bem pra caramba. O senhor tá certo, o senhor tá certo. Parou, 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 parou. Eu atendi seu atleta hoje. O senhor tá certo. Professor, sabe o que eu falei, por favor? We'll be right back.
Ei, só virar o corpo, calma. Trabalho. Thank you.
Compacta aqui! Mateuzinho, compacta! Toma a frente dele, Dani. Sempre dê esse corpo pra ele que vai fazer a falta. Isso, domingo, ó. Ajuda! Pode ir! Abre, Pedro, pisa daqui na frente, sai Fred, sai Fred! Ei, Murilo, centraliza, Fred, centraliza, Fred! Boa, boa, Lucas! Deixa não, Matheusinho, deixa não, Matheus! Dá o corpo pra ele, Matheus! Você tem menino que faz a falta! Tira o bate! Up.
cima! Vamos, Lu! Thank you.
O passo tá mais meio ali. Asga! Segura! Calma, calma! Isso, então! Ajuda na tela! Dobra aqui, Théo! Dobra, Théo! Isso, é um jogador! Boa!
Calma. Calma, fica. Fica, calma, fica. Bora, tira do meio, Carlinhos. Fernando!